Bom, galera, ceninhas rápidas aí do encontro. Eu cheguei bem atrasado. A gente tá aqui na EPTG, aqui, voltando pra casa. A gente chegou um pouco atrasado porque a minha esposa ainda tá internada com meu filho, já vai fazer 2 semanas. Então, tive que passar no hospital pra poder vê-los, né? E falei pra galera do clube que ia estar lá com eles. E é isso aí. O carro nem limpo, tá, pessoal? Não lavei o carro, não deu tempo de lavar o carro, mas é, dentro desse lance de clube, tá com as pessoas é mais importante do que o carro em si, né? Então fui lá dar um abraço no Cid, dar um abraço no Felipe, na galera lá, alguns membros lá do clube do Fox que eu ainda não conhecia. E é isso aí. Se Deus quiser, ano que vem vai ter mais encontros, a gente vai poder gravar mais coisas, gravar alguns detalhes de alguns carros. Tem muita coisa legal dos carros lá. Tem, por exemplo, os máscara negra que o Ciro fez no carro dele, né? Tem galera que botou difusor escape. Tem galera que tem suspensão a ar, Focão com suspensão a ar, né? Então tem muitos projetos legais no Clube do Fox que eu quero mostrar pra vocês. E a gente vai estar mostrando aí ao longo do tempo. Beleza, galera? Isso aí, tamo junto. E vão ter mais coisas aí. Bom, galera, chegamos aqui em casa. Meu carro tá fazendo um barulho, cara, na pinça do freio, velho. Tô esperando dar uma esfriada aqui, ó, mas olha só. Eu até pensei que tinha sido algum problema na bieleta que eu troquei, mas na verdade não. A pinça tá solta. E não desmontar essa roda aqui pra ver se a gente consegue tirar esse barulho aqui, tá, pessoal? Não era pra estar essa folga, não. Mas é isso aí. Vamos ver aqui. Vamos desmontar, vamos arrumar esse negócio aqui. Bom, galera, estamos aqui com o macaquinho. O jacaré, beleza? Ele tava com dificuldade de subir. E aí eu percebi que o nível do óleo aqui tava meio baixo. Aqui, pessoal, a gente drenou todo o óleo, tá? Pra poder tirar o ar do sistema. A gente vai colocar o óleo todo novo aqui, certo? Tudo isso pra poder mexer na partilha do foco, tá, galera? Esse macaco já tava ruim. E ver a folga lá do fundo da pista de freio. A gente vai regulando, ó, pessoal, apertando aqui a mola, ó. O macaco vai voltando a subir novamente, tá vendo? Beleza, pessoal? O que a gente tá fazendo aqui? Agora a gente vai regular a parte que cede e que libera, no caso, a parte do ar e do sistema hidráulico, que é a parte ali de trás. Nós regulamos ali a pressão do nível do óleo, né? Que é esse parafuso da lateral, e o parafuso de você ceder, descer, é o parafuso de trás. Então ele ainda tá um pouquinho descendo porque o parafuso aqui atrás não está apertado. Então vamos aqui regular ele aqui agora. Primeiro a gente vai tirar esse ar aqui do sistema aqui. E aí ele vai começar a subir e ele não vai ficar cedendo igual ele está cedendo aqui agora. Certo? Porque aqui a gente tirou todo o fluido e botamos um fluido todo novo aqui, pessoal. Isso aqui dá um pouquinho de trabalho. Isso aqui é meio chato. A gente vai regular aqui, apertar, até para voltar aqui tá tendo um pouco de dificuldade.
Aí agora deu certinho aqui, pessoal. Tinha um excesso de fluido aqui. A gente colocou. Certo? Agora ele vai subir aqui. E ele não vai ficar mais cedendo. Beleza, pessoal? Vai subir, agora ele fica fixo. Beleza? Bom, galera, demos um talento ali no macaquinho. A parte de ver essa folga da pinça, a gente vai deixar para outro vídeo, para esse vídeo não ficar muito longo. E a gente vai trocar, pra gente poder encerrar aqui, a gente vai trocar a saída de ar ali daquele lado de lá, que é igual a essa aqui, que tá aqui na minha mão aqui, que aquela de lá tá quebrada, a gente conseguiu comprar essa. E nós vamos trocar aqui e vamos encerrar o vídeo, beleza? Então tá aqui, pessoal, esse negócio já tinha um tempo que tava aqui pra colocar. Então eu tirei aqui o antigo. Ele tá quebrado, só que a aletazinha dele que quebrou, tem ela aqui, ó. Depois a gente vai colar aí, se alguém, depende do grupo, tá sem isso aqui completo e quiser, a gente pode doar aí, beleza? Agora é só encaixar o outro aqui. Inteirinho, né? Pronto. Então é isso, galera. Vamos ficando por aqui. Esse aqui a gente vai colar. Quem estiver assistindo esse vídeo aí, que é do clube, e quiser a doação disso aqui, a gente vai doar. Beleza, galera? Então é nóis. Tamo junto. E até o próximo vídeo, qual a gente vai dar uma olhada nesses freios aí, ver onde é que tá folgado.